diretor disse para ficarmos prontos para tudo. Viu o navio passando aqui onde estamos agora. סוכן תוסטל אמבי, כשמה הוא יוכל לתי. Kuntulak tutuus, ugukin tikunok, kuntul winisu, ukonigel mashake, bukaju masuptal, yangualtiletie. Papá, me echen chulú. Dead! Ugh! Céus, Kid! Tu me colaste em uma confusão. São estes os monges guardando o tesouro que me prometeste? Eu falei que tinha um segredo para compartilhar. Não que seria fácil. Agora... Estamos no caminho certo. Eu posso sentir. Capitão Kenway. Onde está o assassino Duncan Walpole? Morto e enterrado. Depois de tentar me matar. Não sentimos pena com a partida dele. Mas foste tu que executaste sua última traição. Por quê? Dinheiro era meu único objetivo. Eu deveria me sentir aliviado por isso? Tu mataste nossos irmãos e irmãs em Havana. Ele tem um sentido, mentor. James me diz que negociaste com os templários lá. Tu viste o homem que eles chamam de sábio? Sim. Tu reconhecerias seu rosto se o visses de novo? Acredito que sim. Devo ter certeza. Nenhuma palavra. Vem.